Na verdade, os cursos FIC são cursos de curta duração. São cursos que são ministrados por hora, e em sua maioria são de 160 horas, mas nós temos o curso de costura industrial, que é 200 horas. Isso, por ser de curta duração, facilita o nosso processo, exatamente da maneira que a gente está acompanhando mais de perto exatamente as ausências dos alunos. Então, isso permite que a gente possa, de forma pontual, observar as ausências dos alunos e assim contactá-los e saber o motivo da sua ausência. E aí, a satisfação que eu agradeço, porque lá eu vim aprendendo muita coisa, já aprendi também. E o curso foi maravilhoso, né? Aprendi muita coisa e aí tem várias coisas assim, boas que eles oferecem também. E eu estou muito feliz hoje por concluir e receber a certificação Está fazendo curso de quê? de modelista de roupa. Vai ingressar na carreira ou fez mais questão de somar o currículo? Muitas vezes o aluno faz muitos cursos para somar, né? Tudo que a gente aprende soma, né, na nossa vida. Mas, assim, eu quero continuar aprendendo a cada dia mais, quero continuar praticando, quero manter em prática, porque é uma coisa que eu me interessei muito e eu achei muito interessante aprender. Muito obrigado, viu, pelo bate-papo. Então, claro, vamos conversar com a Rafaela, que é uma aluna também, que esteve na frente desse projeto. Vamos conversar também com a professora Campos, ela que é diretora do Colégio Comercial em Cajazeiras. Professora, boa noite, bem-vinda. Quer dizer, a senhora sempre presente nesses momentos, que é momento de formação de jovens. Qual a sua avaliação que a professora também dá da diretora de curso profissionalizando, mas logo logo está também terminando um curso que dando entrada aí na universidade com a oportunidade do emprego mais rápido, né, de chegar com um período de tempo organizado. Então, uma equipe de ponta, uma equipe preparada, que motiva, e o que já está precisando, ou seja, cidadão, é dessa motivação, desse trabalho. Então, o objetivo dessa equipe é realmente motivá-los para que não haja desistência, para que todos participem e realmente valorizem o que a gente está recebendo lá em cima quando a gente tem uma oportunidade como essa. Então, a gente só agradece. Muito obrigado, professora. Também vou apresentar mais uma aluna, né? Ela que é da região, né? Da cidade bonita de Santa Fé. Como é seu nome? Boa noite, eu sou Eliane. Eliane, né? Ela que é artista, cantora, né? E concluindo mais um para o currículo, né? Um curso. Quer dizer, vai daqui a pouco você receber seu diploma, qual a sua avaliação e importância, né? Já que você também faz parte da comunicação, mas é um currículo muito grande seu, né? Com certeza. A importância que a senhora acha muito mal, me procura muito mal pelos cursos, graças a Deus foi produzido mais um curso na nossa cidade, e a gente espera que mais e mais a gente possa crescer, possa aumentar, porque é muita procura. E a capacidade que temos de poder ter um curso reconhecido pelo MEC no nosso currículo é algo muito importante. Quando a gente sabe também que recebemos o nosso bolso, mas de certa forma ela fica um pouco de escanteio, não dando tanta importância, porque a aprendizagem. Muito grande para a gente, nós, principalmente pessoal da parte pedagógica, de ver o sonho realizado de cada aluno desse aí. Então, nós estamos preparando eles para o mercado de trabalho e estamos vendo a realização, ou seja, no início do curso, começado com a quantidade X e estamos concluindo praticamente com a mesma quantidade. Isso que é gratificante, é mostrando o que é o curso e a valorização dele, o que está acontecendo no momento. O curso, a importância dele não é só iniciar e manter o aluno até o final, mostrar para ele a importância de estar sendo capacitado. Com certeza, nós temos que dedicar a questão de mercado de trabalho, preparar a mão de obra qualificada para o mercado de trabalho e, ao mesmo tempo, ser um grande empreendedor. Ele pode, além de ser ir para o mercado de trabalho, capacitado, já com diferencial em relação a alguns que não, ou ao menos ele, quando era antes, que não tinha essa capacitação, então está difícil arrumar um emprego. Né? E aproveitando também que tem muita gente aí que já são do negócio, já tem seu próprio negócio e está se qualificando, está aprimorando para poder gerir melhor o seu próprio negócio. Hoje, quantos alunos estão entrando para o mercado de trabalho aqui em Cajazeiras e hoje também em Suzano? Na realidade, na Paraíba toda, nós estamos certificando 1.600 alunos. Entre a região de Souza, Cajazeiras, São José Piranha e Uiraúna, um top 400 alunos está sendo formado. Muito obrigado pela sua participação, importante, né? E vocês que estão já acompanhando, vamos também conversar com mais uma aluna coordenadora, né? E representante, muito obrigado, professor.
mais uma coordenadora, ela que representa, né, a Conita de Santa Fé. Como é seu nome? Boa noite, eu sou a Isabel, sou orientadora na cidade de Santa Fé. Dizer que estamos muito felizes, né, e gratificante demais ter o curso Pronatec na cidade. Já certificamos nas primeiras turmas, desde agosto de 2017, 60 da primeira vez, nas turmas de gestor de microempresa e operador de computador. E agora temos mais outra turma, mais 50 alunos, né, hoje, com 25, né, em cada turma de gestor e operador. E hoje estamos também, né, as turmas atuais, inglês básico, promotor de vendas e operador de computador. 90 alunos, se Deus quiser, para a próxima certificação. É verdade, com essa alegria e satisfação que a gente teve mais uma vez também aqui em Cajazeiras, realizando a segunda certificação dos cursos fixos para a Pronatec. Como você falou, não só Cajazeiras, mas como Bonito de Santa Fé, São José de Piranhas, escolas onde a gente tem os cursos do Pronatec. Professor, como sabe que o projeto em si, né, do governo da Paraíba, é uma organização do governo da Paraíba, e ir buscar esses recursos junto com o governo federal. Se não tiver um projeto bem organizado, uma equipe, né, por trás desse projeto, ele não funciona. A gente sabe que em outros projetos houve falhas, né? E a gente vê que uma equipe muito bem organizada, em vários coordenadores, né, cada cidade tem o seu coordenador, e facilita também em manter o aluno e não deixar que ele desista desse projeto. Sim, sim. Nós hoje, na coordenação geral, temos 4 coordenadores ali juntos, mas nosso coordenador geral é Everton. E a gente subsida, coordena todas as equipes do estado da Paraíba. Cada equipe é composta por um supervisor, um orientador e um apoio. E eles que comandam o curso na sua cidade. Então, a gente tem um acompanhamento periódico, constantemente com esses alunos, com essas equipes, em cada cidade. E o resultado é esse. O resultado é positivo, o resultado é uma procura gigantesca pelo Pronatec em qualquer cidade que esteja, e a gente agradece o reconhecimento do Pronatec Paraíba. O governo do estado não se cansa de investir em educação. Queria aqui agradecer ao nosso secretário Alessio Trindade, ao demais secretário de Estado, Arthur Viano, nosso secretário de Gestão e Administração, ao Zé Maria, nosso secretário pedagógico, enfim, toda a Secretaria de Educação que nos apoia desse projeto tão enriquecedor para a educação. Então vocês saíram com o básico, que é o ensino médio, e agora vocês estão sentindo a necessidade mais ainda de acrescentar no currículo de vocês mais certificado. Então vocês hoje estão aqui se confraternizando por uma justa causa, para concluir mais uma etapa na vida de vocês, receberem um certificado de grande valia. Eu quero dizer que não é o papel em si, e sim, é o que vocês, com certeza, assimilaram. Com certeza vocês enriqueceram essa capacidade de vocês. E que o que a gente tem que dizer é que o mercado de trabalho, ele tem que favorecer, tem que lançar para esses jovens, para muitos dos adultos que aqui estão, outros até trabalham, tem uma jornada de trabalho já cansativa, mas que, mesmo assim, eles não se cansam e querem investir na maior empresa. Que essa maior empresa somos quem? Nós mesmos. E essa oportunidade está sendo dada. E que vocês também não... Então, que vocês comemorem. Eu acredito que cada etapa de nossa vida é uma vitória e ela precisa ser comemorada. Então, eu quero encerrar em nome também da diretora Ana Célia, que abriu as portas da escola para vocês, e em nenhum momento a escola teve uma pequena queixa. Ao contrário, a escola, quanto mais cheia de alunos, ela se sente feliz. Então, a Escola Normal agradece a cada um que lá esteve e parabeniza também a cada um de vocês. Obrigada.
para uso da palavra, o supervisor, o senhor Raimundo Janifran Oliveira. Eu quero aqui, de forma especial, agradecer os principais protagonistas desse momento, que são os nossos alunos. Que sem vocês a gente não estaria aqui e a gente não estaria comemorando essa fase, que é uma fase importantíssima na vida de vocês. A gente sabe que o mundo do trabalho está cada vez mais competitivo e a gente sabe que se vocês não se qualificarem, vocês vão ficar para trás e o currículo de vocês não vão ficar tão bom com relação à vida profissional. A gente passou por muitas fases, esses 3 meses a gente pensa que são um tempo pequeno, mas é um tempo suficiente para a gente entender a realidade, entender a capacidade dos alunos, compreender o quanto vocês estão com vontade de se superar cada vez mais. E isso é muito bonito. A gente teve a oportunidade de organizar um workshop e nesse workshop a gente foi aí que a gente compreendeu, a gente vivenciou a capacidade dos alunos de se superar, como eu já disse anteriormente. Então, agradeço de coração assim, a amizade que a gente fez ao longo desses três meses. Agradeço também aos meus colegas, que a gente conseguiu se unir para que a gente conseguisse fazer um curso de qualidade. Eu quero também agradecer de forma especial ao Governo do Estado da Paraíba, que tem oportunizado a gente a permanecer com os cursos Pronatec de forma excelente, porque não é em todo estado que a gente vê essa excelência. E em nome de Ivan e de Edson, a gente também quer agradecer a atenção que vocês têm com a gente. É claro que a gente, muitas vezes, a gente é cobrado, mas isso é de praxe. Mas a gente fica cada vez mais feliz com os resultados. Quero também agradecer aqui a Érica pela a paciência que ela tem com a gente. E prova disso é que a gente conseguiu terminar o curso com quase 100%. Quero agradecer, sim, que está muito feliz. A gente quase não teve evasão, isso é importante. Que a gente sabe que tem, e a gente sabe que tem muitas coisas lá fora que é mais importante, entre aspas, do que o curso do FIC Pronatec, mas vocês conseguiram ficar e conquistar. Eu quero também aqui saudar aqui os colegas do Iraúna. A gente está muito feliz com a presença de vocês aqui, viu? Esperamos que na próxima certificação a gente vá para lá. Mas, obrigado, viu, pela presença de vocês. Obrigado, viu, Esther, pelo diálogo. É isso aí. Corram atrás dos sonhos de vocês, porque isso é o que é importante. E vocês são capazes, viu, alunos? Parabéns. Para uso da palavra, o supervisor do Pronatec do Iraúna, o senhor Esther Nogueira. Bem, pessoal, inicialmente eu queria agradecer a presença de todos, inclusive minha turma da cidade de Iraúna, com quem passei 5 meses de convivência que realmente não só marcou a mim, mas eu acho que marcou no coração de muitos alunos e vai ficar guardado com a memória de cada um. Eu espero que assim seja. Também queria aqui saudar o nosso queridíssimo Ivanildo Dias, do qual eu saúdo toda a mesa. Também a nossa amiga Jane Fran, do qual eu saúdo todas as outras equipes. Nosso companheiro aqui, Fernando, e Paulo Ricardo, da cidade de Cajazeiras, que também é do Meditec, estão aqui abrilhantando esse momento aqui, que será único. Como eu disse, pessoal, no primeiro dia de aula, né, eu disse que aquele momento ia ser passageiro.
Aquele momento ia ser um momento único. E hoje está fechando esse ciclo desse momento único. É um ciclo que realmente, como eu disse, muitos aqui não se conheciam. Eu garanto que era pequena. Muitos ali passavam um pelo outro e não se conheciam. E hoje são grandes amigos. Essa é a prova clara. Então, aqui, sendo breve nas minhas palavras, eu queria aqui realmente agradecer mais uma vez a oportunidade. E realmente, esse puxão de orelha de Jane Fran para a coordenação geral, que a próxima certificação seja na cidade do Iraúna, esperamos que assim seja. Né? Então, pessoal, muito obrigado mais uma vez, uma boa noite a todos. Para ouvir a palavra, a gerente da 10ª Gerência de Educação, a senhora Socorro Antunes. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar inicialmente nossa companheira Maria Francisca, representando aqui nossos diretores do Batista Leite. Nosso coordenador Jane Fran, estender também a Geraldo, a Aline, que também fez parte da equipe, é da 10ª Gerência, aos coordenadores aqui, né, a todo o povo do Iraúna, a Ivan, em nome da Secretaria de Estado da Educação, e especialmente a cada um de vocês, né, que fizeram parte, tanto aos alunos de Souza, né, que compreende aqui a 10ª Gerência, como também a vocês, né, que estão aqui nos visitando, nos prestigiando, também sendo certificados hoje. Então, parabenizar a cada um. Estender os meus parabéns, Ivan, a cada professor. Porque durante esse período, gente, que nós tivemos esse curto período de 3 meses, mas se não tivesse sido de maneira com responsabilidade, com eficácia, com respeito, com ética, que é o que todo curso do Pronatec exige de cada um. Mas durante esse tempo que vocês estiveram, durante esses 3 meses, sequer uma denúncia não houve. Nenhuma emissora de rádio, nenhum chamado pela polícia. A gente está aqui com o capitão Paulo de Cajazeiras, que nós temos uma grande parceria aqui com a Polícia Militar do município de Souza. Mas assim, em bons momentos e também em momentos tristes. Nós, às vezes, a gente, por momentos de violência, a gente tem que chamar a polícia. Mas enfim, gente, agradecer também a presença aqui de Ian, do Record BB, nosso parceiro desde 2011, desde quando eu assumi a gerência aqui em Souza, que o Record BB prestigia todos os nossos eventos, sem exceção. Esse ano já foram 17 eventos. Cumprimentar também o Diário do Sertão, né, que está fazendo aqui a cobertura. Então, em nome da 10ª Gerência Regional de Educação, a gente tem a satisfação de ter participado durante 3 momentos, tanto na abertura como na questão da exposição. Tive a oportunidade de ver alguns trabalhos que vocês fizeram na prática, alguns professores, alguns alunos que aqui se encontram explicaram, eu passei um bom tempo lá aprendendo. Então, gente, quando um aluno termina, seja qual for a modalidade de ensino, e que vai para uma outra formação, ele tanto aprende como ensina. Porque a educação oportuniza isso. A gente só consegue transformar alguém através da educação. Mas aí não só somos nós, professores, que temos essa oportunidade de aprender e ensinar. No momento que a gente ensina, a gente também aprende. Com a vivência de vocês, com a experiência que vocês têm, com o que vocês trazem de cada família. Então, é algo que se complementa. Já dizia Machado de Assis que cada etapa da nossa vida complementa a anterior. Então, eu acredito que ninguém que chegou há 3 meses ou há 5 meses, como é o caso do Iraúna, sai do Pronatec da mesma forma que entrou. E nem nossos queridos professores, nossos companheiros de luta do Pronatec, como os coordenadores, eles saem da mesma forma, porque eles ganharam conhecimento com vocês. As experiências, os problemas, as angústias, as alegrias, tá certo? Então, a gente, da 10ª Gerência, a gente ficou triste, Ivan. Por quê? Num ponto. Porque o único curso que nunca precisou a gente divulgar para ter alunos foi o Pronatec. Não precisou de mandar uma notinha sequer para as emissoras de rádio. É sinal que teve o quê? Que
teve credibilidade, que teve bons professores, que houve boa coordenação local e da Secretaria de Estado da Educação. Mas aí, quando eu cheguei aqui, eu fui cobrando de Ivan, para ele cobrar do nosso secretário, para cobrar do MEC. Todos que estavam, praticamente todos vocês que estavam nessa etapa, queriam o quê? Continuar. Ivan vai falar disso, claro, na fala dele. Mas aí, nós queríamos mais vagas. Quando eu participei lá da noite, lá na escola normal, eu disse, quantas vagas tem ainda? A equipe me respondeu, nenhuma. Não tem nenhuma vaga, preencheram todas. Eu disse, sem colocar nenhum aviso, sem colocar nenhuma informação. Mas aí depois a gente soube que diminuíram muitas vagas. Então eu faço aqui, ao mesmo ponto que eu parabenizo a todos, certo, Ivan? Ao mesmo ponto, mas a gente sabe que isso é determinação lá do Ministério da Educação. Mas a gente tem que cobrar daqui, não é verdade? A gente tem que cobrar daqui para dizer ao nosso secretário Alessio, como foi gratificante, como foi importante, como o Pronatec foi bem executado. Tá certo, gente? E eu estendo também a vocês. Claro que eu vivenciei aqui, em Sousa, mas eu acredito que da mesma forma que houve sucesso, que houve respeito, que houve credibilidade aqui em Sousa, eu acredito que da mesma forma acontecera no Iraúna, tá certo? Então, gente, obrigada pelo convite. Agradecer a presença de todos. Uma boa noite. Para a palavra, o senhor Edson Alves da Silva, coordenador adjunto pedagógico do Pronatec. Boa noite a todos. Boa noite aos membros da mesa aqui presentes. Falar o que desse programa? É só olhar o que está acontecendo hoje aqui. Não só aqui, como no restante dos outros municípios da Paraíba. Onde teve Pronatec, é isso que a gente vê o resultado. Sempre cheio. Evasão, muito pouco. Isso é gratificante para nós que fazemos o programa. Então, cada etapa passada é uma vitória de vocês. Então, houve cursos aqui devido à turma anterior. Cada processo vai passando. Vocês são o primeiro. Tem outras turmas novas que estão entrando ali, que estão sendo agraciadas devido a vocês. E também ao corpo docente, que são muito bons, né? O pessoal passa pelo processo de avaliação muito grande. Então, não é um simples professor que vai ministrar essas aulas para vocês. São profissionais capacitados. E vocês que estão chegando hoje, sugam o máximo desses professores. Eles têm bastante conhecimento. Não espere para quando... Ah, ele ia ter pedido isso, ele ia ter perguntado aqui. Pergunte já. Não deixe a oportunidade de escapar. Isso é uma oportunidade única. Quantas pessoas queriam estar no lugar de vocês? E vocês foram privilegiados. No início, algumas turmas não teve processo seletivo. Depois nós começamos a fazer. Por quê? Porque a procura era muito grande. Uma demanda gigantesca. Então a gente começou a fazer seleção de alunos, e vocês são privilegiados. É gratificante para a gente ver chegar num canto desse, né? E está todo mundo aqui sentadinho, sabendo que vai receber seu certificado. Certificado que ele vale em todo o território nacional. Vocês já são diferenciados de quando vocês entraram. Aqueles que não tinham profissão, hoje tem. Aqueles que já exerce uma profissão, vai ter uma melhoria no seu trabalho. E aqueles que já são empreendedores vão saber administrar melhor o seu emprego. Então, gente, essa é uma realização que a cada 3 meses acontece. Nós estamos fazendo 1.600 certificações
e todo o estado da Paraíba. Hoje são 23 municípios agraciados com isso aí. E queremos mais. Nós estamos numa jornada desde segunda-feira fazendo certificação na Paraíba. E só vamos terminar na próxima semana. Então, é aqui no sertão, ao litoral da Paraíba. Então não é uma coisa só centralizada. São cursos de qualidade. E vocês já viram relatos aí que tem muita gente que já arrumou emprego, né? Em outros municípios também aconteceu isso. Tem gente que empreendeu, ganhou o curso e colocou um negócio seu. Isso é que é gratificação para a gente. Esse é o resultado. Para a gente, isso que está acontecendo é o ideal para a gente. E é por vocês que a gente está buscando mais. Então vai vir mais cursos, nos próximos participação e nas próximas mais. E aí estendendo também para outros municípios, não ficando só em um ponto. Nós queremos atingir, se a gente pudesse, 203 municípios da Paraíba. Não só com curso FIP, como curso Meditec. Aqui pode ser que seja beneficiado o curso Meditec. Vai ter uma nova participação aí a partir de agosto. E a gente está estudando aí onde vai ser inserido. Então, hoje, essa é a realidade de vocês. Vocês hoje podem dizer, eu sou um profissional. Muito obrigado, boa noite a todos. Queremos anunciar aqui a presença da diretora da ECIT, a professora Kelly. Seja bem-vinda, Kelly. Para uso da palavra, o supervisor, coordenador adjunto, Ivan Dias Pereira, coordenador adjunto do Pronatec. Eu queria um pouco de silêncio, vou ser breve, mas tem que vocês prestarem atenção. A palavra que resume aqui hoje para mim aqui, e acho que para Edson a mesma coisa, é gratidão. É emocionado por esse momento aqui, porque a gente sabe a luta que a gente tem de uma pessoa na coordenação geral, nosso coordenador geral Herbert Dantas, os demais coordenadores financeiros, de estágio pedagógico, os apoios, e não é fácil, não é fácil a gente hoje chegar nesse momento aqui tão importante quanto para vocês, para nós ainda mais, e dizer e agradecer, Souza, muito obrigado por acreditar no Pronatec, no Governo do Estado, na Secretaria de Educação, porque eu sei que quando eu vim aqui, gente, na primeira vez, muitos duvidaram, acharam que a bolsa não ia sair, né? Mas com razão, achei um desconhecido prometendo céus e fundos, quem tem a obrigação de gritar, né, senhor? Mas o governo da Paraíba, a Secretaria da Educação, a Coordenação Geral do Pronatec, trabalha muito sério, muito. Eles sabem disso. A nossa equipe aqui sabe disso. A gente trabalha 24 horas ininterruptas, cobrando para que o melhor aconteça para vocês, alunos, que hoje estão aqui certificando. E o Iraúna não foi diferente. Cheguei em Iraúna, não conheci o Iraúna, vamos implantar o curso em Iraúna, fazemos levantamentos, o governo de turmas. Não foi diferente em Souza. Souza aqui tem um curso, a gente teve 5 turmas de operador de Tama. Em lugar nenhum da Paraíba a gente obteve esse número, só com o curso. E a demanda foi gigantesca. Mas como o Socorro falou aqui, não foi só Souza e o Iraúna que perdeu vagas, foi o Estado inteiro. Não foi culpa nossa do Estado. Nós fazemos um planejamento, enviamos para o MEC, e infelizmente um governo que não respeita o cidadão, não respeita o aluno, corta sem dar a mínima justificativa. Isso não se faz. A educação não se faz assim, não é? Então, mas nós vamos lutar até o fim para que essas turmas sejam
sejam reconstituídas aqui em Vila Socorro, ou mais, tá? É, não vou aqui homologar nenhuma notícia ainda, mas o Meditec é bem maduro aqui na cidade de Sousa, Vila Socorro, tá? Pode acreditar nisso, que a gente está lutando com unhas e dentes para que o Meditec aconteça aqui na cidade de Sousa. Aqui nessa escola, esse ano, a partir de julho, a gente está lançando o Meditec com a presença do governador, onde João Pessoa, Campina Grande, ainda define local, e Sousa pode ganhar esse presente, tá? E novos cursos em agosto, como Iraúna também, tá? Mas assim, agradecer, porque muitos de vocês aqui tiveram dificuldades para vir estudar, sem vontade, faz parte, e hoje vocês estão aqui. Tem uma aluna de vocês que eu queria homenagear, ela não está aqui, porque... Qual é o nome dela, gente, não? Cristiane. Ela me emocionou quando eu estive na... Cristiane está aqui? Chama ela aqui na frente. Eu queria uma salva de palmas para essa aluna. É fantástico. Ela é um exemplo de superação, de determinação. Pode vir aqui, Cristo. De, sabe, não tenho palavras para ela. Vocês, turmas novas aí, que estão iniciando o curso, por favor, fiquem de pé aí, por favor. Todo mundo que está de fato no Pronatec aí, de pé, por favor. Só um pouquinho. Todo mundo. Aqui, ó, desse lado aqui, o Iraúna. Não quebrar um pouquinho o protocolo. Tá vendo ela aqui? Essa mulher com M maiúsculo é a guerreira. Ela é determinada. Então, a gente não admite que vocês percam um dia de aula nesse curso. Porque Cristiane não perdeu. Eu queria uma salva de palmas para Cristiane. Eu queria prestar homenagem em toda a coordenação geral do Pronatec e lhe presentear com uma camisa comemorativa da certificação 2018 que nós estamos realizando em todo o estado, com mais de 1.600 certificações, tá? Essa camisa é sua, como uma forma do Pronatec. Eu queria agradecer por você ter escolhido o curso e ter terminado, tá? Além disso, eu vou lhe certificar antes, vou quebrar o protocolo. Antes de você ser certificado aqui, com um certificado simbólico de homenagem da nossa certificação que nós estamos rodando o estado inteiro. Aqui tem todas as cidades. E você vai ser certificado duas vezes também. Tá? Muito obrigado e que os outros sigam a missão. Se estenda a todos que estão aqui. Tá? Não há limite para estudar, gente. Não há limite para sonhar. Busque, sempre busque. Muito obrigado. É emocionado, viu? Mas eu procurei você a noite inteira aqui. Você estava onde? Ô, Jennifer, a gente procurou, não procurou? Ah, tá bom. Pessoal, eu quebrei um pouco o protocolo e vou iniciar a minha explanação aqui. Eu queria um minuto de silêncio, por favor. Pessoal, vamos lá? Senhoras e senhores, caríssimos formandos, estamos aqui para comemorar a formatura das turmas dos cursos físicos do Pronatec da cidade do Iraúna e da cidade de Sousa. Sinto-me honrado em iniciar esta cerimônia com a responsabilidade de transmitir uma mensagem que traduza o sentimento do ilustríssimo governador da Paraíba, Ricardo Coutinho, do nosso secretário de Estado de Educação, Alessio Trindade, do nosso secretário de Administração e Logística, Arthur Viana, da nossa secretária pedagógica, Rosiane Marinho, e de toda a coordenação geral do Pronatec Paraíba. Agradecer em primeiro lugar a Deus pela vida, pela saúde e pela conquista de uma vitória. Aos pais que proporcionaram a base da educação, aos amigos que muitas vezes, sem perceberem, deram forças, os inspirou a continuar. Aos professores, pelos conhecimentos passados, por suas atitudes em sala de aula, proporcionando a qualificação profissional, pessoal e formação de cidadãos para o mercado.
Cada formando aqui traz consigo um sentimento único, seja pela realização de um sonho ou pela busca da estabilidade financeira. Que as experiências compartilhadas no percurso até aqui sejam de alavancar para alcançar a alegria de chegar ao destino projetado. Neste momento, vocês estão proporcionando muita alegria, orgulho e emoção para os seus pais e pessoas queridas aqui presentes. Olhem para frente, vislumbrem com otimismo o mundo que abre as portas para quem sabe onde quer ir a partir de hoje. Chegou a hora de seguir o seu caminho, jovens. Alguns irão com os outros colegas para o mercado de trabalho, outros não. Lembrem-se, educação não transforma o mundo, a educação muda as pessoas. Pessoas transformam o mundo. Então, espero que vocês, a partir de hoje, o círculo não se encerra, ele apenas se inicia, tá? E acreditem, porque na vida só, a esperança só acaba quando a morte chega. Tá? E eu queria agradecer a cada um, agradecer ao nosso governador pela oportunidade de estar aqui coordenando o programa junto com os meus colegas. Agradecer pela confiança de vocês a esse programa sério e comprometido com o governo, com cada um de vocês, de cada cidade aqui presente. E é isso. Muito obrigado. Me sinto muito gratificado por tudo. Ilustres representantes da mesa, hoje à noite também estarei aqui presente com vocês e com todos os formandos, uma pessoa, né, muito especial, um grande homem da cidade de Souza, né? Não filho de Souza, mas e vivenciado, né, de todos os sauzenses, que era um representante do Sabai, o senhor Rodrigo. Rodrigo Gurgel, infelizmente, né, não está aqui conosco em sua presença física, né, mas quem sabe em espírito. E o Pronatec Souza, a coordenação geral e a décima gerência da educação, vem em público externar seu profundo sentimento de pesar em virtude da partida deste plano prematura de Rodrigo Gurgel, importante colaborador e incentivador dos projetos voltados ao empreendedorismo, ao desenvolvimento econômico e social em nossa sociedade, em nossa cidade. Nossos sinceros sentimentos aos amigos, colegas de trabalho e toda a família. Neste momento, eu peço uma salva de palmas, né, em homenagem a Rodrigo Gurgel. Gostaríamos de agradecer a presença da diretora Kelly, diretora da Recife, ao nosso colega, o capitão Paulo Fernando, da cidade de Cajazeiras, está representando o Pronatec de Cajazeiras. Agradecer a transmissão do Diário do Sertão e um agradecimento especial ao governo do estado. Muito mais palmas, né? Uma salva de palmas para todos. Dando sequência no nosso cerimonial, vamos ouvir agora o professor Henrique Américo, professor da banda marcial do Colégio Mestre Júlio Sarmento, que irá homenagear os alunos e as mães aqui presentes pelo seu dia. Thank you.
para esta linda homenagem. Neste momento, convidamos para proferir o seu discurso de orador das turmas o cursista, a cursista Carla Milena da Silva Nascimento, oradora das turmas do Iraúna, do curso de gestão em microempresa. Boa noite a todos. Eu gostaria de saudar, em nome da mesa, das autoridades aqui presentes, o supervisor local da cidade de Uiraúna, Estélio Nogueira. É com muita alegria e muita satisfação que nos reunimos neste dia de hoje para celebrar a entrega dos certificados do curso do Pronatec FIC da cidade de Uiraúna e Souza. Neste dia, são mais de 200 pessoas que alcançaram tal honraria. Uma data tão importante como nos faz refletir sobre três elementos fundamentais que se mesclaram em prol da capacitação profissional. O primeiro deles são as escolas parceiras, que não mediram distância para realizarem os cursos. E em nossa cidade, a escola escolhida foi a Escola Estadual Dr. José Eduardo Filho. O governo do estado, juntamente com a coordenação estadual do Pronatec, deslocaram recursos, disponibilizaram materiais para que os cursos fossem executados com êxito, viabilizando uma aprendizagem de qualidade a todos os alunos inseridos no programa. Por isso, eu me direciono nesta noite não somente ao meu supervisor, mas também ao coordenador adjunto, Ivan, e ao coordenador pedagógico, Edson, e agradecer por esse brilhante trabalho e por dar essa credibilidade também à nossa cidade de Uiraúna. São profissionais como vocês que contribuem decisivamente no desenvolvimento e amadurecimento de todos nós alunos. O segundo elemento são gestores dos nossos municípios em questão, que juntamente com as escolas executam um trabalho de parceria com o intuito de permitir que mais e mais pessoas atendam às necessidades do Pronatec, além de disponibilizar cursos que atendam às necessidades da população, os cursos de vendedor e gestor em microempresas, para que esses cursos fossem executados com os responsáveis pelo programa e também bem articulados. Agradeço à diretora da escola, que está aqui presente, Dona Graça Duarte, aos professores Juliano Almeida e Edivânia Melo, e ao supervisor Estélio Nogueira e Paulo César, por trabalharem em conjunto e terem como centro das atenções a capacidade profissional dos alunos. E, por fim, o terceiro elemento fundamental, a dedicação e o esforço dos alunos. Hoje, somos o centro das atenções dessa celebração. Tanto as autoridades quanto os ofertantes estão aqui presentes para nos parabenizar por todo o esforço e dedicação que tivemos no decorrer do curso. Nós sabemos bem que não foi fácil chegar nesse momento. Provavelmente, se você refletir por alguns instantes, vai conseguir lembrar de uma ou de várias barreiras que tiveram que ser superadas para ir até o final do curso. E por que não desistimos? A resposta é simples. Porque acreditamos na beleza dos nossos sonhos e sabemos que toda a dedicação e esforço resultarão na colheita de bons frutos na vida de cada um. Muito obrigada pela atenção e parabéns a todos os formandos. Convido o orador da turma de Souza, o
concursista Renan Arantes Lima Machado. Boa noite. Gostaria de saudar todos os presentes neste evento em nome das autoridades que aqui se encontram. A coordenação do Pronatec Souza, os professores, em nome da minha professora Aninha e alunos. Venha humildemente falar um pouco do nosso curso e de tudo o que passamos até chegar aqui. Antes de iniciar, queria citar uma frase do poeta Fernando Pessoa. O valor das coisas não estão no tempo em que elas duram, mas na intensidade com que acontecem. Por isso existem momentos inesquecíveis, coisas inexplicáveis e pessoas incomparáveis. Essa frase de Fernando Pessoa retrata bem a importância do momento pelo qual estamos passando. Intenso, inexplicável e incomparável. Queridos professores, coordenadores locais, prezados diretores das escolas que passamos e coordenação geral dos cursos Pronatec Paraíba, estamos encerrando mais uma etapa, fechando mais um ciclo e dando mais um passo na infinita estrada do saber, do aprender, do conhecer. Todos nós chegamos até aqui por um motivo particular, um interesse pessoal, mas nossos caminhos se cruzaram ao voltarmos pela mesma direção, ao mesmo rumo. O Pronatec nos proporcionou novos horizontes, novas amizades e principalmente em contato com profissionais extremamente capacitados, que se dispuseram a nos orientar, trazendo novas informações, experiências para que possamos todos tornar nossa vida mais atrativa e significativa. Todos os professores e coordenadores levaram um pouco de nós e deixaram um pouco de si. Com todos eles aprendemos um pouco, e muito, muito até com aqueles que muito menos nos identificamos. Aprendemos que precisamos qualificar e tornar nossos planejamentos e atividades em realizações, com sucesso. Como disse anteriormente, todos nós, na sua individualidade e na coletiva, contribuímos com trabalhos em grupo, discussões teóricas e na realização de atividades que nos foram propostas. Todas as novidades apresentadas sejam em sala de aula ou em palestras, que serviram de impulso para seguir a caminhada. Surgiram novas dúvidas, problemas e questionamentos. E é isso que faz a qualificação completa. O Pronatec, através dos seus formadores, sempre nos auxiliaram em contatos em nossas novas empresas, aviso a toda parte burocrática que o curso exige. Nos proporcionou uma experiência única, sem queremos saudade. Todos nós merecemos homenagem, pois suportamos o frio, a chuva, o calor, a fome e o cansaço. Mas nós dispusemos a seguir em frente, eliminando todos os obstáculos do mesmo modo. Os nossos professores merecem nosso carinho, respeito e gratidão, apesar das dificuldades do cotidiano. As aulas foram instigantes, desafiadoras, esplendorosas. Em cada aula aprendemos que somos o futuro do mundo e só depende da nossa força de vontade e muita coragem para realizar nossos sonhos e ter sucesso na vida. Obrigado a todos por tudo. Boa noite. A partir de agora, cada aluno destaque irá receber simbolicamente o seu certificado. Das turmas de gestor de microempresa, eu convido Vitória da Silva Sarmento, que receberá o seu certificado das mãos do seu supervisor, Estélio Nogueira. Convido Priscila Pereira de Souza, da turma de vendedor, aluno destaque do Iraúna,
que irá receber o seu certificado das mãos do supervisor Estélio Nogueira. Convido o aluno Jair da Silva, que concluiu o curso de promotor de vendas, que receberá o seu certificado nas mãos do capitão Paulo Fernando.
aluna Carla Georgia de Oliveira Pinto, que concluiu o curso de promotor de vendas, receberá o seu certificado das mãos do nosso coordenador adjunto do Conatec, Ivan Dias Pereira. Nós gostaríamos de agradecer também hoje à noite pelo apoio de Francisco Magalhães, o diretor BAU, que é o diretor da escola, mestre Júlio Sarmento, e a diretora da escola da cidade do Iraúna, a senhora Maria das Graças Duarte. Salve de palmas. Convido o senhor Ivan Dias Pereira para concluir este momento, né, de homenagens e de agradecimentos a todos que compõem o curso Conatec. Pessoal, antes de encerrar, eu queria prestar algumas homenagens aqui ainda. E uma delas, silêncio, por favor, só um minutinho. Mais um exemplo de superação nos cursos do Pronatec. Né? Ele de dia, ele exerce a função que ele estuda à noite para ter uma qualificação. Isso é gigantesco. Esse aluno, ele de dia, ele vende cremosinho, açaí, mas à noite, ele esteve todos os dias na escola e não teve uma falta, ele teve 100% de aproveitamento do Pronatec. Eu queria chamar aqui a Djair da Silva. Uma salva de palmas para ele, né? Bom, Pronatec hoje, essa noite, ele me certifica duas vezes, tá? Ele certifica com um diploma simbólico da nossa certificação em todo o estado, pela sua desenvoltura para o curso, pelo seu empenho, pelo seu esforço, tá? Espero que todos vocês que estão começando o curso agora vejam em Djair o esforço que ele faz, gente. Ele trabalha o dia inteiro vendendo sorvete. Vende lá na gerência, né, Sucu? Vende em todo canto. E isso não tirou a dignidade dele, não, gente. Ele está se qualificando no que ele gosta, no que ele ama de fazer e ser vendedor. Né? E você merece todas as homenagens do Pronatec, da 10ª gerência do governo do estado. Muito obrigado. E para encerrar, eu queria também homenagear uma pessoa que é uma parceira de luta, que não tem uma vida fácil aqui em Sousa, trabalha muito. Ela, sempre que a gente pede alguma coisa, ela está apoiando os programas do estado aqui na cidade de Sousa, na região. Eu queria chamar minha amiga Socorro Antunes para me presentear com a camisa comemorativa da certificação dos cursos FIC do Pronatec 2018. Pelo seu trabalho desempenhado aqui à frente da 10ª gerência, tá, Socorro? E isso é a forma que a gente tem de lhe gratificar pela atenção que você tem dado à nossa equipe aqui, que não é fácil as coisas acontecerem. E o sucesso desse programa também você faz parte dele, tá? Muito obrigado. Então, nós encerramos agora aqui a certificação de cursos Pronatec 2018 na cidade de Sousa e Iraúna. E após aqui a minha fala, vocês vão... Vai falar, Gilson? Vocês vão receber os certificados de cada equipe de vocês. Está tudo organizado e ninguém aqui vai sair sem certificado. Muito obrigado e até a próxima certificação, se Deus quiser.
gostaríamos de agradecer a presença de todos e convidamos aos alunos para receberem os seus certificados com os seus respectivos professores. Logo após, iremos oferecer um singelo coquetel para comemorarmos este momento tão importante. Sucesso, paz e felicidade a todos. Pessoal, tem uma mesa lá no final, os professores irão ficar lá para poder entregar.